Gente, eu acabei de pousar. Tem um cara mascarado com uma cara de coelho aqui. Eu tô falando sério, tinha gente lá. Vamos embora daqui. Eu não sei, vamos embora daqui. Vamos embora. Meu Deus, o que é aquilo? O que é aquilo? Peraí, vou virar a câmera. O que é aquilo? Simões? O que é aquilo? Ele tá perseguindo a gente. Olá galera, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje estou indo pra Curitiba. Pra quem não sabe, eu moro aqui em São Paulo e em Curitiba também. Tô indo visitar minha família agora que tá lá. Estou indo pro aeroporto agora. A Ju vai me buscar lá no aeroporto. Tô super ansioso, tô super animado. Mas antes de começar esse vídeo, deixa muito like aí embaixo. Se inscreva aqui embaixo no canal e comente a hashtag 3 milhões do Calisto pra eu deixar o coração aí no comentário, no seu comentário. E comente bastante. Eu vou deixar um coraçãozinho aí no seu comentário. Deixa eu falar uma coisa pra vocês, tem novidade lá no meu Instagram, que é @eufilipecalisto. Tem um sorteio de Páscoa acontecendo lá, vai acontecer até dia 28, vou sortear dos 2 ovos de Páscoa, um pro menino e outro pra uma menina, mais R$300 em compras na Hype Shop, então vai vir um voucher de R$300 pra você escolher o que você quiser lá na Hype, então tá muito legal. Bom, eu estou indo agora, estou aqui no meu quarto, aqui em São Paulo. E se vocês quiserem que eu faça um vídeo de tour pelo meu quarto, já peçam aí nos comentários que eu também vou fazer. Eu tô muito ansioso, porque faz praticamente um mês que eu não vou pra Curitiba, acho, 1,5 mês por aí. E eu tô super ansioso pra encontrar a Ju, pra encontrar o Lu, pra encontrar meus amigos e principalmente minha família que tá lá em Curitiba. Eu tô animado, já arrumei as malas. Daqui a pouco eu tô indo pro aeroporto já. Agora é bem cedinho, gente. Eu nem sei que horas são, na real. São 7h30 da manhã. O meu voo é lá por 11 horas. Só que como aqui em São Paulo tudo é muito longe, eu tô indo antes. Então quando eu chegar no aeroporto eu gravo pra vocês. Gente, eu acabei de chegar aqui no aeroporto. Tô super ansioso pra Curitiba. Até então não vi menina sem nome por aqui. Você sabe que ela tava atrás de mim. Não tem Coringa nem Arlequina aqui também, que eu estou olhando, olha só. O aeroporto tá bem vazio. Use máscara, importante. Tem álcool em gel aqui também na minha mão. E aqui é o embarque, olha só. Eu tô aqui com a minha mala. Vamos entrar no embarque agora, gente. Não, o aeroporto tá muito vazio, então é mais fácil de eu ver o que tá acontecendo. Gente, o aeroporto aqui de Guarulhos está vazio praticamente. Ainda não tô com o portão de embarque. Eu vou tomar um café antes porque eu vim muito cedo pra cá. Porque como aqui tudo é muito longe, eu tenho medo de perder o voo. Então eu estou aqui dando uma olhada. Gente, eu parei aqui pra tomar café. Olha as coisas que tem aqui. Olha esse bolo. Olha esse donut. Eu tô aqui no Starbucks. Pedi o refresh de frutas vermelhas que eu sempre peço. Daí a moça escreveu meu nome aqui. E coxinha. Aqui está as malas. E agora é só esperar pra embarcar. Gente, agora tem bastante pessoas aqui no aeroporto. Olha só isso, tá lotado. Tá lotado. E deixa eu falar pra vocês. Tinha gente mascarada aqui. Mas, tipo, não máscara, tipo, igual essas que eu tô usando. Máscara de bichinho. Máscara estranha. Eu não sei. Pessoal, eu tava com uma máscara estranha. Agora ela sumiu. Não sei se vai embarcar junto. Será que a menina sem nome tá aqui, gente? Gente, estamos aqui entrando. Tem algumas pessoas aqui. Eu confesso que eu tô bem nervoso, porque tinha um monte de pessoa com máscaras engraçadas, sabe? Que não era tipo máscara de proteção, era máscara mesmo. Não chegava a ser igual do Zap, mas era parecido. Agora eu não sei o que era. Tô entrando aqui no avião. 12C, 12D. Oi, bom dia, tudo bem? Ah, obrigada. Obrigada. 12C. Eu vou sentar no 12, gente. Tem que esperar que o pessoal tá tudo colocando as malas, ó. Tô preocupado. A Ju já tá indo pro aeroporto, já que ela vai me encontrar lá. Vamos ver o que vai acontecer. Gente, eu entrei aqui porque tem muita gente suspeita ali fora. Eu ganhei um álcool em gel
Eu tô dentro do banheiro que eu entrei aqui pra falar melhor com vocês. Porque qualquer pessoa que tá lá pode ser suspeito, pode ser o Zap, pode ser a menina sem nome, eu não sei. Eu sei que eu entrei no aeroporto, tinha umas pessoas, tipo, fantasiadas. Tipo, e não era uma, era várias pessoas. Eu não sei o que era aquilo. Não sei se entraram, não sei se tiraram a fantasia. Eu não sei o que é. Eu só sei que eu vim aqui porque eu tô assustado. Eu já mandei mensagem pra Ju. Ela tá nesse exato momento indo pro aeroporto me buscar. Gente, sério. Olá, boa tarde. Que bom tê-los a bordo do Azul 4830 com destino a Curitiba. Gente, eu tô de fone. O avião já tá andando, olha só. E daqui pra Curitiba é 1 hora, muito pouco. Eu tô olhando. O avião tá vazio. Só que eu não tô entendendo porque tem gente mascarada. Não com essa máscara. Mascarada inteira, assim. Com rosto de bichinho. Umas máscaras meio estranhas. Eu vou virar e vou mostrar pra vocês. Olha aqui, gente. Aqui é o aeroporto de São Paulo, ali atrás. Agora a gente vai decolar. Quando subir eu filmo pra vocês. Gente, acabei de pousar aqui em Curitiba. Agora eu vou pegar as malas e vou encontrar a Ju, porque ela já tá lá no salão e desembarque me esperando, então eu vou lá. Gente, eu acabei de pousar. Tem um cara mascarado com uma cara de coelho aqui. Ai, a Ju ali. A Ju ali. Deixa eu pra cá. Oi, Ju. Deixa eu falar agora, é sério, a gente tem que sair daqui rápido. A gente tem que sair daqui rápido. Ai. Oi. A gente tem que sair daqui rápido. O que aconteceu? Tem uma pessoa aqui, mascarada, com uma cara de coelho, eu não sei, eu tô com medo, eu não sei o que é isso. Cara de coelho? Como assim? Cara de coelho, eu não sei o que é. Não, Elu. Mas pera, calma. Ju, eu tô falando sério, tinha gente lá. Vamos embora daqui. Eu não sei, vamos embora daqui. Vamos embora. Do céu. Meu Deus, o que é aquilo? Aquele bicho. O que é aquilo? Peraí, vou virar a câmera. O que é aquilo? Simões. O que é aquilo? Ela tá perseguindo a gente. Vai, vai pro teu carro rápido. Aonde ele tá? Tem alguém, gente? Meu Deus. Gente, que é isso? Se quiserem continuação, deixa muito like. Deixa até o próximo vídeo, meu Deus. Quem é esse coelho do mal e o que ele quer com a gente? Se quiserem mais vídeos sobre ele, deixa muito like aí embaixo e comente.